Pode mirar lá. Vai. Não pode mirar, normal. Com as duas mãos, segura firme. Ô louco, você errou? Agora é minha vez. Vai, segura aí pra mim. Você tá filmando. Foi? Aê, foi. É sua vez. Nossa. Ó, Mais um? tem que gatilhar ela. Sabe gatilhar? Pera aí, é meia dura. Deixa eu gatilhar. Pera aí um pouquinho. Ok? Eu gay? Aonde? Coloquei o gay, não acertou. Errou? Ai, caramba. Beleza. Aê, foi. Mais uma. Mais uma. Aê, vai. Mais uma, credo. Nossa. Sua vez. Dá pausa aí. Não, pode ir, pode ir. Aí, pessoal, dando tiro com a Airsoft aí, ó. Vai, vamos ver se... Como é que você tira a carçola? Ô, louco. Aí, Vai. de novo. Filma aí, eu atirando. Filma aqui. Isso não foi. Não foi. Peraí, Nós acertamos 3? deixa eu... Vai, vamos. Peraí, tem que engatilhar. O que tá acontecendo? Tá enroscando? Não, tá aí, né? Que eu tô errando. Eu acertei só 2. Ou não, só uma. Não sei quantas que eu acertei. Foi? Misericórdia, dá medo. Vamos ver. É... E não foi. Não, vem bolinha. Calma aí. Pronto, eu já dei. Já? Já. Então vai. Aí, foi. Mais uma. Não foi? Louco. Quase, hein? Não foi? Tá fortando. Achei uma bolinha. Aí, foi. Vai, Nossa. filma lá. Chega. Cruz credo. Nossa senhora. Não foi? Ó, Ah. Nossa, tá acabando os bichinhos. acabou a bala. Ela Acabou. parou coisada. Quer que eu pegue um negocinho? Peraí. Puxar a trava aqui, ó, destravar. Ó. Filmando, ok. Eu gay? Ô, louco, não foi? Peraí, deixa eu... O gay? Pode, ok. Eu gay? Pode ir. Ô, louco. Acertou seu pai ali. Sim, mano, vermelho. Tá filmando? Filma eu aqui. Não. Aí, pessoal, ó. Gay? Mais uma, hein? Uma. Eu Ó, tô péssima. mais uma. Ó, pessoal, mais outra, hein? Filma lá. Você que essas balas quebravam do carro, você tá ferrado. Hein? Ô, louco, quebra não. Eu tô brincando, bobão. Ah, é. Mas nem eu tô enxergando nada aqui. Mais uma. Vai. Ih, foi. Misericórdia, tô dando susto. Tô suada. Andei de patins. Credo, só tem 3 bexigas. Só tem 2. Mas é. Tem algumas que estão amarradas, tem algumas que não estão. Aê, isso aí, valeu. Curte aí e deixe seu like aí, valeu?